Bom dia a todos, meu nome é Flávio Guedes, eu sou o chefe da Divisão de Prevenção de Conflito de Interesses da Controladoria Geral da União. Estou falando aqui em nome da Coordenadora Geral de Ética e Prevenção de Conflito de Interesses. Ela deveria ter vindo hoje, mas por conta de um compromisso urgente não pôde vir. E nessa pequena palestra eu vou tentar passar alguns pontos sobre a promoção da integridade na administração pública federal, promoção da ética, prevenção de conflito de interesses e prevenção de nepotismo. São quatro temas distintos, então não vai dar para a gente se aprofundar em nenhum deles, vai ser uma palestra rápida e eu vou tentar passar apenas os principais aspectos desses temas. Em relação à promoção da integridade pública, nós temos como marco normativo o Decreto 9.203, que dispõe sobre a política de governança da administração pública federal, e duas portarias da CGU, a 1.089, que foi de 2018, e a portaria 57, de 2019. Essas duas portarias, elas estabeleceram orientações para os órgãos e entidades da administração pública federal direta, autárquica e fundacional, ou seja, as empresas públicas não estão cobertas, para estruturarem seus programas de integridade. No âmbito do Decreto 9.203, de 2017, esse decreto ele trata de governança pública, mas ele estabelece que um dos aspectos da governança pública, um dos elementos centrais da governança pública, é a promoção da integridade pública. E no artigo 19 do decreto, ele trata especificamente da necessidade de todo órgão e entidade pública federal promoverem ações de integridade. Para isso, elas precisam ter uma política de integridade, e essa política deve ser traduzida num plano de integridade. Então, todo órgão e entidade da administração direta, autárquica e fundacional precisam implementar programas de integridade. Esses programas eles devem contemplar medidas e ações de prevenção, detecção, punição e remediação de fraudes e atos de corrupção. Esses programas de integridade eles devem estar estruturados em quatro eixos principais. O primeiro deles, fundamental, comprometimento da alta administração. Sem o compromisso da alta administração, nenhum programa de promoção da integridade ou da ética pública tem chance de fincar raízes na entidade. O programa ele também depende da designação de uma unidade responsável por coordenar as ações do programa. A gente costuma dizer que os programas de integridade eles não criam nenhum mecanismo ou nenhuma estrutura nova na organização. O que o programa faz é coordenar mecanismos, estruturas e atores que já existem, mas que muitas vezes atuam de forma desconexa. O programa de integridade também deve estar baseado sempre na análise, avaliação e gestão de riscos. E ele também exige um monitoramento contínuo para sua constante revisão e atualização. A portaria 57 de 2019, que na verdade substituiu a portaria de 2018, estabelece ainda que o programa de integridade ele precisa ser compatível com a natureza, o porte, a complexidade, a estrutura e a área de atuação de cada órgão ou entidade. Ou seja, não existe um programa de integridade de tamanho único. Cada órgão e entidade tem sua própria realidade, tem sua própria capacidade operacional, tem sua área de atuação, tem os seus objetivos específicos, tem os seus clientes específicos, ou seja, os riscos que cada um enfrenta são específicos. Então, o programa de integridade de cada órgão precisa ser talhado de acordo com as necessidades específicas de cada órgão e entidade. E a instituição do programa de integridade deve ocorrer por fases, e sempre será formalizada em planos de integridade. No artigo 2º da portaria 57, ela traz algumas definições para esclarecer esses pontos. Os três principais instrumentos do programa de integridade. O programa de integridade propriamente dito, que é um conjunto estruturado de medidas voltadas à prevenção, detecção, punição e remediação de práticas de corrupção, fraudes, irregularidades e desvios éticos e de conduta. O que é um risco para a integridade? É uma vulnerabilidade que possa favorecer ou facilitar a ocorrência de práticas de corrupção, fraudes,
irregularidades ou desvios éticos e de conduta. E, claro, esses riscos devem sempre poder comprometer os objetivos da instituição. E o plano da integridade nada mais é do que um documento que organiza essas medidas de integridade a serem adotadas pelo órgão em determinado período de tempo, distribui competências e responsabilidades e a política de monitoramento e revisão. Já os artigos 4º, 5º, 6º e 7º da portaria tratam das fases desse plano de integridade. A primeira fase é justamente a constituição da unidade de gestão da integridade. Sem a constituição dessa unidade, como o próprio programa de integridade, ele prevê a coordenação de diferentes instrumentos, atores e processos, a primeira coisa que a entidade tem que fazer é designar uma unidade responsável para gerir o programa de integridade da instituição. Essa unidade vai ser responsável por coordenar todas as ações previstas no plano. A segunda fase é a própria elaboração e aprovação do plano de integridade. E a terceira fase é a execução do plano e o monitoramento dos seus resultados. Do que se trata, né, a unidade de gestão de integridade? Né, quais são as competências dela? Ela é responsável por coordenar o programa de integridade, ela vai dar orientações e treinamentos sobre o programa de integridade da instituição para as pessoas, para os agentes públicos do órgão, e ela vai fazer toda a promoção das ações relacionadas. Muitas vezes não é a unidade de integridade que executa as ações previstas no plano. O plano ele vai prever uma série de ações que serão implementadas por unidades específicas da entidade, mas a unidade de gestão da integridade, ela coordena, ela orienta, dá treinamento e promove o plano de integridade. E as características necessárias para essa unidade de gestão da integridade? Autonomia. Ela também precisa ter recursos materiais e humanos suficientes para desempenhar essas funções. E o principal, ela precisa ter um acesso a todas as unidades da entidade e ela precisa ter um link direto com a alta administração. Porque muitas das medidas que comporão um plano de integridade dependem expressamente da aprovação e do comprometimento da alta administração. E o que deve conter o plano de integridade? Primeiro, ele precisa fazer uma caracterização do órgão ou da entidade. Mais uma vez, o plano ele é talhado para as necessidades específicas de cada órgão, não existe plano genérico. Depois, ele deve fazer uma distribuição de competências para unidades específicas, dizer quem é responsável por o quê. Ele precisa fazer um levantamento de riscos para a integridade e determinar para cada risco levantado medidas para sua prevenção ou mitigação. Essa seja, talvez, a principal parte do plano. E, por fim, ele precisa prever procedimentos para o monitoramento da efetividade do plano e para sua revisão constante. E quais são as competências mínimas necessárias que um plano de integridade deve ter que atribuir a unidades específicas da casa? Primeiro, promoção da ética e regras de conduta para os servidores. Então, todo órgão e entidade do governo federal precisa ter uma comissão de ética funcionando e os servidores precisam conhecer as regras, tanto éticas como regras disciplinares, regras de conduta, que eles devem seguir. Os órgãos e entidades também são estimulados a desenvolverem regras próprias, tanto éticas quanto regras de conduta, de forma a adaptar essas regras gerais que se aplicam a todos os servidores públicos federais às necessidades específicas de cada órgão. Ele também precisa ter uma unidade responsável por promover a transparência ativa e o acesso à informação. A gente entende que a transparência ativa, ou seja, fornecer informações ativamente aos interessados e, ao mesmo tempo, responder aos pedidos de acesso à informação de pessoas que não encontraram essas informações já disponibilizadas, é um aspecto fundamental de qualquer política de integridade. É através do acesso a essas informações que os interessados na atividade daquele órgão ou entidade vão poder cobrar a melhor eficiência do órgão ou entidade. A gente precisa ter uma unidade responsável pelo tratamento de conflito de interesse e nepotismo. Também vou falar um pouco sobre conflito de interesse e nepotismo mais ao fim da palestra.
Uma unidade responsável pelo tratamento de denúncias, recebimento e tratamento de denúncias, uma unidade de ouvidoria. Uma unidade responsável pela verificação do funcionamento dos controles internos. E uma unidade responsável pela implementação de procedimentos de responsabilização, que a gente chama de correição. Vou tentar falar um pouquinho agora de gestão da ética, que é um dos aspectos do programa de integridade. O marco normativo de gestão da ética no Poder Executivo Federal já é bastante antigo. O Código de Ética Profissional do Servidor Público é de 94, 99 criou-se a Comissão de Ética Pública, vinculada à Presidência da República, e nós temos o Código de Conduta da Alta Administração Federal, 2001, o decreto de 18 de maio, dispôs sobre o relacionamento das comissões de ética dos órgãos com a Comissão de Ética Pública, e, por fim, o decreto 6.029 de 2007, instituiu o Sistema de Gestão da Ética do Governo Federal. Qual que é a sistemática posta pelo decreto 6.029? Integra um sistema de gestão da ética do Poder Executivo Federal, a Comissão de Ética Pública como órgão central do sistema, as comissões de ética já previstas no decreto 1171, e todas as demais comissões de ética que vierem a ser criadas no âmbito da administração pública federal. Quais são as competências da CEP? A CEP ela tem uma competência principal, que ela atua como a instância consultiva do presidente da República e dos ministros em matéria de ética. Ao mesmo tempo, ela administra a aplicação do Código de Conduta da Alta Administração Pública Federal, a Alta Administração é DAS 6 para cima, então são cargos de natureza especial, ministros de Estado, secretários, e ela, ao mesmo tempo, coordena, avalia e supervisiona o trabalho das demais comissões de éticas em cada órgão e entidade. E o que cabe às comissões de ética de cada órgão e entidade? Elas atuam como instância consultiva dos servidores e empregados no âmbito da entidade. Elas aplicam o Código de Ética Profissional do Servidor Público Civil no âmbito de cada entidade. E elas também supervisionam a observância do Código de Conduta da Alta Administração. Ou seja, se elas percebem uma violação ao Código de Conduta da Alta Administração por alguém da Alta Administração, elas comunicam à CEP essa violação, pois cabe à CEP aplicar o Código de Conduta da Alta Administração. Os artigos 11 e 12 do Decreto 6.029 estabelecem que qualquer cidadão, agente público, pessoa jurídica de direito privado, associação ou entidade de classe pode provocar a atuação da CEP de uma comissão de ética visando a apuração de infração ética imputada a agente público, órgão ou setor específico de ente estatal. Ou seja, qualquer interessado pode acionar tanto a Comissão de Ética Pública, vinculada à Presidência da República, como uma comissão de ética de um órgão ou entidade. O processo de apuração pode ser instaurado de ofício ou por meio de denúncia, mas sempre vai respeitar o contraditório e a ampla defesa. Se a conclusão for pela existência de falta ética, além das providências previstas no Código de Conduta da Alta Administração e no Código de Ética Profissional do Servidor Público, as comissões de ética tomarão as seguintes providências. Encaminhamento de sugestão de exoneração, no caso da pessoa envolvida ocupar um cargo em comissão. Encaminhamento à CGU ou unidade correicional competente, caso o desvio ético também envolva um desvio disciplinar. E recomendação para abertura de processo administrativo contra essa pessoa, caso seja necessário. Importante dizer que a punição prevista no sistema de gestão da ética é a censura ética. A censura é uma punição menor, ela fica registrada no assentamento funcional do agente público, ela tem repercussão para a promoção na carreira e para ocupação de cargo em comissão, mas, muitas vezes, um desvio ético ela envolve também desvios de conduta que são puníveis pela legislação disciplinar. Tentar falar um pouquinho também sobre prevenção do nepotismo, né? O marco normativo. A Lei 8.112 já tinha alguma disposição sobre prevenção de nepotismo. Posteriormente, em 2008, o STF editou a súmula vinculante número 13, que abrange toda a administração pública do Brasil. E
de forma a implementar a súmula vinculante no âmbito do Poder Executivo Federal. O Poder Executivo Federal editou o Decreto 7203 de 2010, que dispõe sobre a vedação da prática de nepotismo na administração pública federal. Nos termos do artigo 117, inciso 8º do 8.112, nenhum servidor poderia manter sob sua chefia imediata um parente seu até o segundo grau. Isso aí já estava previsto no 8.112. A súmula vinculante, número 13 do STF, ampliou bastante esse escopo. De acordo com a súmula vinculante, a nomeação de cônjuge, companheiro ou parente, em linha reta ou colateral, por afinidade até o terceiro grau, da autoridade nomeante ou de servidor da mesma pessoa jurídica investido em cargo de direção, chefia ou assessoramento, para o exercício de cargo em comissão ou de confiança ou função gratificada, está proibida. Ou seja, nenhum parente até o terceiro grau de autoridade ou ocupante de cargo de direção de assessoramento superior pode ocupar cargo em comissão ou função gratificada no mesmo órgão. O decreto explica isso com mais detalhes no âmbito da administração pública federal. Então, nos termos do decreto, no âmbito de cada órgão e entidade, são vedadas as nomeações, contratações ou designações de familiar de ministro de Estado, máxima autoridade administrativa correspondente, ou de ocupante de cargo de direção, chefia e assessoramento para cargo em comissão ou função de confiança, atendimento à necessidade temporária excepcional, de excepcional interesse, quando essa contratação não tiver sido precedida de procedimento licitatório, e também para estágio, salvo nos casos em que houver também um procedimento de seleção. Também se estende até o terceiro grau. E também é vedada a contratação direta, sem licitação, de pessoa jurídica que conte como um dos seus sócios ou gestores de familiar, de detentor de cargo em comissão ou função de confiança responsável pela contratação, ou de qualquer pessoa superior a essa pessoa responsável pela contratação. Existem exceções, é claro. Então, não se incluem nessas vedações a designação, nomeação ou contratação de servidor federal ocupante de cargo efetivo ou de empregado público, para cargo em comissão de nível hierárquico superior ao do agente envolvido, ou seja, se o familiar está sendo investido num cargo superior ao agente que ocupa um cargo em comissão, isso não é considerado nepotismo, pois, teoricamente, não é o agente que está atuando nessa nomeação. Realizado anteriormente ao início do vínculo, isso acontece às vezes na administração, muitas vezes uma pessoa recebe um cargo em comissão no órgão, essa pessoa mantém um vínculo familiar com outra, mas quando ela recebeu esse cargo em comissão, ela ainda não tinha estabelecido esse vínculo familiar, nesse caso não é nepotismo, e de pessoa já em exercício no órgão, e quando da constituição do vínculo familiar, mas que passou a receber um cargo de hierarquia menor. Em qualquer caso, é vedada a manutenção de familiar ocupante de cargo em comissão ou função de confiança sob subordinação direta do agente público, ou seja, aquela regra da 8.112 permanece. Nenhum agente público pode manter um familiar seu sob sua subordinação direta. E cabe aos titulares dos órgãos e entidades da administração federal exonerar a pessoa ocupante de cargo em comissão que esteja numa situação de nepotismo. A CGU, quando recebe uma denúncia, faz uma análise e comunica ao ministro ou à autoridade máxima da entidade o fato e recomenda a exoneração. E, por fim, vou dar uma rápida pincelada sobre a legislação de conflito de interesses. O marco normativo é relativamente recente, nós temos a Lei 12.813, de 2013, que é a Lei de Conflito de Interesses. Ela estabelece as relações de conflito de interesses, as situações de conflito de interesses durante o exercício de cargo ou emprego no Poder Executivo Federal. Nós temos a Portaria Interministerial número 333, de 2013, que disciplina os procedimentos de consulta e pedido de autorização para o exercício de atividade privada, e a orientação normativa CGU número 2, de 2014, que dispõe sobre o exercício da atividade de magistério por servidores e empregados do Poder Executivo Federal.
Nos termos da Lei 12.813, conflito de interesses é toda situação gerada pelo confronto de interesses públicos e privados que possa comprometer o interesse coletivo ou influenciar de maneira imprópria o desempenho da função pública pelo agente. A legislação de conflito de interesses, ela sempre existiu. Ela está presente em vários normativos, mas de forma esparsa. O que a Lei 12.813 fez foi definir o que se entende por conflito de interesse, pois conflito de interesse sempre aparecia nos normativos como um termo aberto, sujeito a especulações, e definir quais são as situações que, de antemão, já representam um risco sério de conflito de interesse. Então, conflito de interesse é aquele conflito entre o interesse privado do agente público e o próprio exercício da função pública dele. Então, para que seja caracterizado um conflito de interesse, você tem que demonstrar que esse interesse privado tem pelo menos o potencial de interferir negativamente no exercício da função pública do servidor ou de comprometer o interesse do órgão ou entidade. Informação privilegiada é aquela que diz respeito a assuntos sigilosos ou aquela referente a processos decisórios no âmbito do Executivo Federal que tenham repercussão econômica ou financeira e que não sejam de amplo conhecimento público. Ou seja, informação sigilosa é considerada privilegiada, mas também toda informação utilizada num processo decisório que poderá ter repercussão econômica ou financeira também é considerada informação privilegiada. No artigo 4º, a lei estabelece para todo agente público, no âmbito do Poder Executivo Federal, seja servidor ou empregado público, o dever de prevenir ou impedir possível conflito de interesses e resguardar informação privilegiada. Ou seja, o ônus de prevenção do conflito de interesses é sempre do agente público. Se o agente público tem um interesse privado que está em conflito com a função pública dele, cabe ao agente público resolver o interesse privado. Nunca adaptar a função pública para acomodar o interesse privado. Esse é um ponto importante. Somente em casos muito excepcionais, a administração permite adequar a função pública do servidor de forma a adaptá-la a esses interesses privados. É o caso especificamente do magistério. Como o ônus recai sobre o agente, a própria lei estabelece que, no caso de dúvida sobre como prevenir uma situação de conflito de interesses, o agente ele deve consultar a Comissão de Ética Pública, no caso de alta administração, ou a Controladoria Geral da União, DAS 4 para baixo, consulta CGU. E a ocorrência de conflito de interesses independe de lesão ao patrimônio público ou de recebimento de benefício por parte do agente público. Ou seja, o simples potencial de conflito já é suficiente para penalizar o agente. E quais são as situações que, de antemão, a lei já considera problemáticas? Ela não diz que sejam especificamente conflito, mas que existe um grande risco de vir a constituir um conflito. Primeiro, usar ou divulgar informação privilegiada. Essa é uma regra básica da lei. Se você tem acesso à informação sigilosa ou informação privilegiada, você nunca deve usar essas informações em proveito próprio ou de terceiro e nunca deve divulgar essas informações de forma indevida. A segunda regra, relacionar-se com pessoa, tanto física como jurídica, que possa ter interesse em decisão sua. Essa é a regra de ouro do conflito de interesse. Você nunca deve receber de uma fonte que tem interesse em decisão sua. Isso é a base do conflito. Se você recebe remuneração, qualquer tipo de benefício de uma fonte que tem interesse em decisão sua, a sua decisão está comprometida aos olhos do público, pelo menos. Você pode ser, inclusive, uma pessoa muito íntegra e acreditar que esse relacionamento que você estabeleceu não é suficiente para comprometer a sua integridade. Mas, aos olhos do público, é. Exercer atividade incompatível com cargo ou emprego, representar interesses privados junto à administração pública, praticar ato em benefício de PJ, de que o próprio agente participe, ou que tenha no seu quadro societário ou entre seus gestores um familiar do agente, receber presente de quem tem interesse, ou seja, não é só a remuneração que é proibida, o próprio recebimento de presente constitui conflito de interesse, e prestar serviço a uma empresa que seja controlada, fiscalizada ou regulada pelo órgão ou entidade. Isso atinge frontalmente as agências reguladoras, os órgãos de controle e os órgãos de fiscalização. Ou seja, se você está vinculado a uma agência reguladora, a um órgão de controle ou fiscalização, você não pode, de forma alguma, prestar serviço a uma empresa regulada.
essa situação de conflito de interesse, ela independe da sua real função na agência, das suas efetivas atribuições, ou mesmo do cargo que você ocupa. O simples fato de você estar vinculado a uma agência reguladora, a um órgão de controle ou de fiscalização, e o fato de você prestar serviços a uma empresa regulada, já é suficiente para constituir o conflito de interesse. E quais são as repercussões do conflito de interesses? O agente público que pratica os atos previstos no artigo 5º incorre em improbidade administrativa. O agente público que se encontrar em situação de conflito de interesse está sujeito à penalidade de demissão, ou seja, o conflito de interesse não é apenas um desvio ético, é um desvio disciplinar, é improbidade administrativa, e a pena é muito severa, é demissão. E a Lei 8.112 se aplica no procedimento administrativo disciplinar que será instaurado para averiguar uma possível situação de conflito de interesses. Para ajudar o servidor público a prevenir situações de conflito de interesses e a cumprir aquele dever de prevenção, a CGU desenvolveu o Sistema Eletrônico de Prevenção de Conflito de Interesses, o SECI. Ele foi desenvolvido em 2014, ele centraliza o trâmite de toda a consulta, de todos os pedidos de autorização para exercício de atividade privada feitas por servidores e empregados públicos federais, excluindo a alta administração, que consulta diretamente a CEP. E ele permite ao servidor ou empregado público realizar consultas ou pedidos de autorização de forma fácil, de forma simples, rápida, tudo de forma eletrônica. O servidor recebe a resposta pelo próprio sistema, pode impetrar um recurso pelo próprio sistema, permite o acompanhamento de prazo. E esse é o endereço do sistema, https://ceci.cgu.gov.br. Eu não vou apresentar o sistema aqui, porque o tempo é curto, e a minha colega tem que apresentar agora. Muito obrigado. Bom dia, pessoal. Meu nome é Franciele. A gente dividiu a apresentação porque na CGU a gente tem várias áreas, né? O Flávio ele trabalha com a área de prevenção. Aí eu vim aqui também trazer rapidamente um olhar sobre o controle, que eu trabalho na área de auditoria, e a gente faz auditorias na área de Minas e Energia, né? No caso, a gente também olha a ANEEL. Bom, trazendo um pouco o olhar do controle, antes de começar aqui a apresentação, vou dar uma breve introdução. O que a gente, enquanto auditoria, e colocando também a auditoria como uma instância de governança, o que a gente olha? A primeira coisa que a gente tenta observar são os objetivos ou de um processo ou de uma organização. Então, por isso que eu trago aqui, né? Primeira coisa que a gente vê, quais são efetivamente os objetivos da regulação? A regulação, quando vai falar de regulação, a gente lembra do triângulo da regulação, né? Que você tem os interesses empresariais, você tem os interesses do governo e você tem os interesses, muitas vezes, da sociedade, dos consumidores. E a regulação está ali no meio. Ela tenta trazer um equilíbrio para todos esses interesses, né? Então, ela visa garantir o equilíbrio de mercado. Então, esse é o principal objetivo aí da regulação. Aí, eu olho muito a questão dos riscos. Quais seriam os riscos que me impediriam de atingir esse objetivo, de ter esse equilíbrio entre as partes, né? Aí, eu trago muito do que o colega Flávio falou, situações de conflito de interesse ou alguma ação imoral, ilegal ou aética que venha tanto de uma instância maior de governo quanto de um agente privado, ele me provoca o risco de captura, o risco daquela minha ação de enquanto regulador, fiscalizador, está sendo capturado por algum interesse que não é aquele que vai atingir os objetivos da minha organização. Bom, então, o regulador ou fiscalizador,
ele precisa ter isenção no relacionamento entre as partes interessadas. Porque se eu chego a ter uma captura por interesses privados, eu vou atingir esse trinômio, que é o trinômio para o regulador, para o fiscalizador, de independência, de credibilidade e de capacitação técnica, que é o que garante que eu execute realmente o meu trabalho e chegue aos objetivos que eu pretendo chegar com aquela minha fiscalização, com a minha regulação, que eu atinja os objetivos de mercado, os objetivos de uma política pública. Então, a captura ela acaba afetando esse trinômio. Aí eu trouxe algumas formas de captura, né, do regulador. Ele pode ser capturado por uma insuficiência de meios, quando o órgão regulador ele não tem capacidade técnica ou ele não tem formas de capacitação da sua equipe, a qualificação é baixa, a remuneração é baixa, então, ele muitas vezes ele não consegue sequer argumentar com aquele ente que ele está fiscalizando. Ele não consegue se impor, se colocar e discutir num nível de igual para igual com aquele ente fiscalizado. Então, isso acaba propiciando uma forma de captura. Uma outra forma é a questão de contaminação de interesses. E isso tem muito a ver com a assimetria de informação. A gente que, assim, na verdade vocês, né, que trabalham com regulação e que olha o mercado, muitas vezes o mercado tem muito mais informação que o fiscalizador tem. Então, essa assimetria de informação, quando você vai fiscalizar uma empresa ou uma concessionária, você tem que tentar reduzir. Então, para isso, você tem que aplicar testes, você tem que tentar trazer a realidade para formar uma opinião e não simplesmente confiar e acreditar naquilo que a empresa está trazendo para vocês. Porque, senão, você vai ter realmente os interesses contaminados e você vai dar como certo aquilo que a empresa está falando ou está te mostrando, né? Então, a gente desconfia, faz testes, traz alguma forma de evidência para formar a opinião, que é muito também o trabalho que o auditor faz. E também a captura por poder político, que é quando a agência reguladora assume o interesse do político, né, daquele que foi eleito, como se fosse realmente o interesse da coletividade, e às vezes pode ser que não seja. Então, tem que ter um certo filtro aí. Por mais que o órgão regulador, ele tende a ser um pouco mais técnico, né? Ele aplica ali as diretrizes políticas que vêm do ministério, que vêm de cima, mas ele também tem aquele papel um pouco mais técnico de trazer um pouco a questão de tomada de decisão baseada em evidência, né? De melhorar isso na decisão política. Bom, e quais são as consequências quando você tem uma captura? A agência, então, começa a atuar sem imparcialidade, ela pode favorecer uma das partes, e quando isso acontece, você tem uma agência reguladora que é inoperante e meramente figurativa. Ela está ali só para falar que tem pro forma, né? Ela não está fazendo exatamente as suas funções, ela não está cumprindo as suas atribuições. Então, o que, que isso provoca, no final das contas? Se você tem um mercado que você quer estimular, e hoje a gente tem a questão da nossa infraestrutura no país, que a gente precisa trazer investimentos privados, investimentos externos para o país, a regulação tem que ter credibilidade. Ela tem que ser crível para os investidores, porque se ele vê que tem uma empresa que está sendo beneficiada no meio disso tudo, ele não vai colocar o recurso dele. Ele não vai fazer aquele investimento porque ele vai ter receio de não ter retorno, o retorno que ele estava esperando. Então, afugenta os investimentos. Então, é muito importante que a gente tenha as agências fortes e trabalhando efetivamente de acordo com seus objetivos. E, para fechar, né, fiz uma apresentação bem rápida mesmo, só para dar esse olhar para vocês, mais setorizado. Como que a gente poderia minimizar a questão do risco de captura? A primeira coisa que a gente pensa, isso são só exemplos, tá? A questão da transparência é um pilar para a regulação. Então, você ter uma atuação de fiscalização transparente, você deixar disponível quais são os resultados da sua fiscalização, quem você está fiscalizando,
se você está tendo uma rotatividade ali de fiscalização, não está deixando ninguém de fora de alguma forma, você prestar contas de alguma forma para a sociedade. A publicidade da atividade regulatória, que tem muito a ver com a questão das audiências públicas, das consultas públicas, você está envolvendo o mercado na sua atividade. E o estímulo ao controle social, que aí está bem ligado também às funções de ouvidoria. Então, uma ouvidoria forte, que você recebe denúncias, que você consegue trabalhar todas as informações que chegam e repassar também para a fiscalização, que isso seja integrado, isso também é uma forma de dar transparência, de dar um retorno para aquela denúncia que a sociedade está colocando para a agência. E controles. O núcleo decisório da agência reguladora é o colegiado. Então, a seleção dos dirigentes por critérios técnicos é muito importante. E hoje a gente tem a CGU, lançou o 9727, o decreto, né? 9727 de 2019, teve esse decreto que são regras para nomeações de cargo e comissão. Então, foi um passo bem importante para a gente profissionalizar os nossos cargos decisórios, né, para profissionalizar a administração pública. Além disso, especificamente para a agência reguladora, a gente está no Congresso ainda, está rolando o plano de lei das agências reguladoras. E eles trazem vários critérios que seriam necessários ser cumpridos para assumir um cargo de diretoria colegiada nas agências. Isso é muito importante para a gente. A questão da quarentena, que é justamente você trabalhou numa agência que está ali em determinado setor, você tem que esperar um período para poder trabalhar numa empresa que seja daquele setor. Justamente porque você entra na questão de ter informação privilegiada, informação sigilosa. Então, é outra forma que é importante. Segregação de função. Por exemplo, você tem um fiscal, a gente sabe que o fiscal tem que ter a maior independência possível para poder atuar, para estar fiscalizando. Ok, mas também deixar ele completamente solto, sozinho, talvez não seja a melhor opção. Você precisa de alguns controles também para estar avaliando como que está a atuação desse fiscal. Então, aí entra até uma questão de processo administrativo. O fiscal vai, faz a sua análise, faz a sua avaliação, ele assinou aquele documento. Mas é importante que você tenha um revisor, por exemplo. O revisor, ele é uma forma de controle. E aí o revisor vai e coloca a opinião dele, né, em um outro documento e assina. Então, a gente vê que isso é uma forma de controle, por exemplo, e segrega um pouco a função. E atribui responsabilidades também. E níveis de restrição e proibição ajustados ao nível de conflito de interesse, que tem tudo a ver com a questão das empresas. Por exemplo, você é um fiscal, às vezes alguém da sua família ali tem uma ligação, seja um vínculo societário, seja trabalho em uma empresa que você foi colocado para fiscalizar, você tem que falar, não, essa aqui eu não posso, isso aqui eu entro no conflito de interesse. Então, tem que ter esse cuidado quando é que você pode ser colocado numa situação de conflito de interesse. Bom, a minha apresentação foi bem rápida mesmo, mas para complementar a apresentação do colega, do Flávio, aí eu finalizo. E muito obrigada, pessoal. Bom, gente, boa tarde. Prazer estar aqui de novo com vocês. Tem sido ótimo essa sinergia com a SFE, com as agências, e é ótimo estar aqui. Eu não tive tempo de participar de todas as atividades, mas a gente espera continuar essa colaboração e essa contribuição permanente ao longo do tempo. Na SMA, além do tratamento de solicitações de consumidores, eu acho que ele não está achando lá o... Tá? Chamei na FID e ASC, se não me engano. Oi? Ele está olhando lá? Tá, isso. Ok, obrigado.
O IASC ele tem sido usado em alguns dos critérios, como um dos critérios de escolha para plano de resultado e para atingimento de planos de melhoria, como critério de seleção de empresas para análise, etc. E eu não sei o tanto que vocês conhecem do IASC. O IASC, na ANEEL, infelizmente, eu vejo como um ilustre desconhecido. Né? Ele é conhecido na época da premiação. Todo mundo sabe que é uma pesquisa de satisfação, mas como é composto o IASC, como é feito o IASC e tudo. Na verdade, é muita cara de pau minha estar falando, porque o pai do IASC ali, o Léo Finamori, né, o Leonardo Finamori, é que realmente é o responsável por carregar esse projeto todo nas costas, todos os anos e tudo. Essa pesquisa ela é feita já, eu acho que só vamos fazer nesse ano, vão ser 20 anos de IASC, né, apesar de serem 19 pesquisas, vão ser 20 anos de IASC. E nós temos algumas concepções sobre o IASC que não são completamente verdade. Esses tempos atrás, nós começamos a conversar com vários colegas na ANEEL e eu fiz algumas perguntas para eles e ninguém acertou como é que era feito o IASC. Né? E é interessante, porque é um dos melhores instrumentos que nós temos na ANEEL para saber como é que nós, reguladores, estamos indo. Né? Porque você está medindo a satisfação do consumidor com o resultado que está sendo produzido pela regulação nossa. Estamos sendo bem-sucedidos? Né? Quem está prestando serviço, quem está fazendo fornecimento é a empresa, mas quem está por trás da empresa e colocando as regras e as normas e tentando dar rumos ao setor elétrico, por exemplo, somos nós. Né? E esse é o melhor instrumento que nós temos, é o mais direto que nós temos para aferir isso. O IASC, esse último IASC, por exemplo, foram 23.446 entrevistas, entrevista todas as concessionárias, né? Vai no Brasil inteiro, eu sei que tem algumas localidades que só chega de barco, tem algumas que você vai de avião, né? Tem muita dificuldade para fazer esse IASC, e o questionário em si, ele é composto de mais de 40 perguntas. Imagina, você tem que chegar, além de ir em todos esses lugares, você ainda tem que convencer a pessoa a conversar com você, tem vários filtros para isso, e dessa pesquisa nós tiramos, então, vários insights e várias ações que podem ser feitas. Nós utilizamos, na verdade, muito pouco o IASC, apesar de usarmos o IASC na tarifa, usarmos o IASC para procedimentos de escolha de plano de resultado e várias outras coisas. O IASC em si, a informação qualificada do IASC, ela não é tão utilizada assim. E eu gostaria de mostrar para vocês como é feita essa metodologia, tá? Teórico mesmo, um pouco chato, mas eu vou tentar ser menos chato assim, e depois mostrar um pouco da teoria também por trás das reclamações dos consumidores. Aqui ele afeta a tarifa de energia, é um objetivo estratégico, tá? E ele, para a gente, nós consideramos como o melhor indicador de efetividade das distribuidoras. Reclamação, por melhor que seja como uma voz do consumidor dentro da distribuidora, nem todo mundo tem problema. E mais ainda, nem todo mundo reclama, o que já é um problema. Então, quando você vai a campo e pergunta para uma amostra mais abrangente de pessoas o que eles estão achando, não só daquele problema, daquela reclamação, mas de um espectro mais amplo de percepções e sentimentos, a gente consegue criar um retrato mais fiel do que está acontecendo na área de concessão. Bom, essa cortininha está... Satisfação do consumidor, eu não sei se algum de vocês já teve contato com as teorias, né, de satisfação do consumidor. Quando a gente começou, quando eu, pelo menos, comecei a trabalhar com IASC, foi uma das perguntas, né? Poxa, medir satisfação do consumidor. Faz aquela pergunta, está satisfeito, não está satisfeito, acabou, né? E aí, quando a gente começa a estudar isso, meu Deus, é tanta teoria, é tanta coisa por trás, até matemática por trás, né? Você tem
Teoria comportamental, tem a própria psicologia, aí entra na hora de fazer a pesquisa, como é que você define uma amostra, como é que você define a representatividade de cada consumidor, tá? Esse viés cognitivo, né? Como é que você consegue interpretar o consumidor, como é que você compara distribuidoras e níveis de satisfação tão diferentes, por exemplo, como é que você compara o Rio Grande do Sul com o Acre, Pernambuco com Minas Gerais, como é que você compara uma João César com uma CEMIG, né? Uma permissionária com 2 mil consumidores e uma concessionária com 8 milhões de unidades consumidoras. Bom, começando, o IASC, a maior parte das pessoas... Ah, tá, desculpa, isso aqui, antes disso. Esses aqui são os papas da teoria de satisfação do consumidor. Particularmente esse caboclo aqui, que é o Richard Oliver. Esse livro é um livro maravilhoso, eu acho que podia ser uma leitura obrigatória para nós reguladores até, que trabalhamos com serviço público, com consumidores. Chama Satisfaction, foi lançado a primeira vez em 97, foi atualizado, essa é uma versão atualizada de 2010, já tem outros lançamentos agora. É a melhor fonte, digamos, para entender satisfação do consumidor. Tem outros, esse aqui, Claes Fornell, ele é o criador do indicador americano de satisfação do consumidor, que ele avalia, se não me engano, são mais de 9 segmentos, dezenas de indústrias, dezenas de tipos de serviço, então é um cara fantástico também, tá? Cria esse indicador de satisfação do consumidor americano, que é o benchmark do IASC. Bom, e aí entra a parte da, deixa eu pegar aqui a teoria, e o que que acontece com a satisfação. Ontem o Mangueira, por exemplo, falou de teoria comportamental. Eu nem traduzi, porque é para falar assim, ó, um tanto de trem complicado aí. Mas, além disso, a satisfação do consumidor e a teoria por trás de como medir a satisfação do consumidor, ela diz que você não consegue medir satisfação de uma forma direta. Você, por exemplo, se você perguntar para uma pessoa, como a maior parte dos indicadores que nós temos de satisfação com a qualidade de um serviço. Vamos pegar um irmão do Abrad, do IASC, que é o indicador da Abrad. Ele é um indicador de qualidade do serviço e ele pergunta, você está satisfeito com a conta de energia? Sua satisfação com isso? Como é que é? Dê uma nota de tanto a tanto para a qualidade e tal e tudo. E aí esses autores, eles dizem, olha, essa não é a melhor maneira de você medir satisfação do consumidor. Por quê? Porque a satisfação com a qualidade do serviço, ela não necessariamente implica, embora esteja correlacionada, ela não necessariamente implica a satisfação do consumidor de forma geral. A satisfação com um aspecto não leva à satisfação com o todo. E isso acho que todos nós temos, por exemplo, não sei onde vocês almoçaram hoje, mas vamos supor, quem almoçou aqui na frente, por exemplo, que é um prato que normalmente você tem 10 reais, 20 reais, ou mangá que você vai pagar 100 reais no prato. O nível de exigência que você vai ter e até o sabor do prato é diferente de acordo com o que você paga. Isso é teoria comportamental. Se você pergunta diretamente, sem nenhuma... sem nenhum contexto, você dá um prato de comida e diz, o que você achou? Gostoso? Não está gostoso? Está bom? Está ruim? Você vai comer e dizer, tá legal. Que nota que você dá? 6. Ah, custou 100 reais. Puta que pariu, deu 0. Isso aqui não vale 100 reais. Quer dizer, você começa a comparar. Tá? E ao comparar, você faz coisas na comparação, faz avaliações avaliações cognitivas que elas não são do seu próprio conhecimento. Quando você é solicitado a avaliar de forma racional um aspecto, você dá uma nota diferente do que quando esse aspecto é somente inferido. Então, aqui, ele vai mostrando, por exemplo, que você tem uma expectativa e uma realidade. E em todos os campos, em todos os aspectos, por exemplo, do fornecimento de energia,
você tem uma expectativa do que você vai receber e você tem uma realidade do que você vai receber. Isso, de um lado, permite que a gente avalie o que você realmente sente e, por outro lado, permite que a gente compare Rio Grande do Sul com Acre, né? C3E com Eletrobras Roraima, porque o que se espera nos dois casos é diferente. Então, o resultado, por que que você tem uma satisfação parecida na Eletrobras Acre e na Eletropaulo, por exemplo? Eu nem sei, eu estou chutando se tem, mas normalmente tem essas coisas. Por quê? Porque o que você espera de cada um é diferente. É como no caso do prato, que depende do preço, depende da disponibilidade, depende da sua comparação com o passado, o que você tinha e o que você tem agora, depende da evolução ao longo do tempo. Então, a partir daí, a gente faz essas comparações. E aqui, por exemplo, justiça, sacrifício que você faz em termos de valor e o que você recebe em termos de qualidade, né? Eventos que poderiam ter acontecido, arrependimento. Tem várias necessidades e você teve essa necessidade preenchida ou não. Quer dizer, é uma teoria psicológica, comportamental, que nos leva a um ponto onde a gente consegue medir essa satisfação. Bom, passar um pouco essa parte mais chata. Então, você tem todos esses aspectos, e esses aspectos levam a uma satisfação. Ok, essa é a primeira parte. Então, como medir a satisfação e o que é o IASC? E isso é uma parte confusa. O IASC, eles são três... Eu vou ser mais rápido um pouco, desculpa. Vamos pegar aqui isso. O IASC, ele joga ou se utiliza de três aspectos que juntos, segundo a teoria daqueles luminares lá, resultam numa medida de satisfação. Você tem três drivers de satisfação. A percepção da satisfação, então aqui acho que não está dando para ler, que é o que a gente está mais acostumado. Muito insatisfeito, satisfeito, pouco satisfeito, muito satisfeito. Então, a gente pergunta diretamente isso, em relação global, a tudo. A gente não está perguntando em relação a um serviço em si, a uma qualidade em si, em relação ao serviço daquela distribuidora. Depois vem o segundo aspecto, a desconformidade. Isso que você recebeu da sua distribuidora é melhor do que o esperado ou é pior do que o esperado? Como é que está a sua distribuidora em relação ao que você esperava dela? E, por último, a distância do ideal. Está próximo do ideal? Está longe do ideal? Porque ele pode estar igual ao esperado, ou, aliás, ele pode estar melhor do que o esperado e longe do ideal. Você estava esperando uma coisa, a sua expectativa era uma, né? Tipo, você tem um histórico ruim da distribuidora, ela melhorou muito, então você está melhor do que o esperado e você está longe do ideal. Então, se você fizer só uma dessas medidas, como nesse caso, por exemplo, teve uma melhora expressiva na expectativa. E aí você vai utilizar essa medida como satisfação. Ela não é suficiente. Porque, apesar de estar melhor do que o esperado, ela esperava pouco. Então, não dá para usar só isso. Precisa usar as três. Qual que é a sua satisfação? Qual que é o seu sentimento em relação a isso? O que está acontecendo com aquela distribuidora em relação ao que você esperava dela? E como ela está em relação ao que você acha ideal, principalmente em relação ao que você paga, etc. Bom, juntando essas três perguntas, né, a gente mede, e aí nós temos a média delas, né, você vai pegar essas três perguntas, esses três medidas de satisfação, vai transformar numa medida única. Esse é o IASC, essa é a nota do IASC. E é uma confusão que a gente tem. Então, por que 40 e tantas perguntas? Porque a gente quer saber qual é a satisfação, mas saber qual é a satisfação não é suficiente. Para a gente utilizar, da ANEEL, enquanto reguladores, nós precisamos saber o que leva a essa satisfação. E aí, sim, a gente constrói um modelo matemático explicativo para chegar a essa satisfação. Mas, sem o modelo, sem todas as outras perguntas, acabou. O IASC é aqui, é isso aqui. São as três perguntas, você faz a média e tem a satisfação do consumidor.
E, a partir daí, né, a gente faz a medição. Então, está aqui, pronto, IASC. Aí a gente começa a construir um modelo explicativo do IASC. Tá? Então, satisfação equivale ao IASC, você junta aquelas três, transforma em uma só, e aí você vai montar aquele modelo onde você vai medir cada aspecto e vai medir qual que é a correlação, o que, que aquele aspecto implica na satisfação geral. Por isso, quando a gente pega o IASC, nós temos algumas notas, por exemplo, você tem a nota do IASC, depois lá vem o tanto que o IASC, por exemplo, qual que é o R quadrado, não sei quem fez estatística, mas é o quanto que aquele determinado aspecto explica a satisfação. Então, a gente tem, em algumas distribuidoras, nós chegamos a 60% de explicação, 65%, né? Então, o que a gente está perguntando depois, ele é utilizado para explicar o IASC, ele consegue explicar razoavelmente bem. Eles têm uma correlação positiva, algumas correlações bastante altas, mas eles não explicam totalmente a satisfação do consumidor. Então, tem alguns aspectos que ainda são desconhecidos. Uma das coisas que a gente quer implementar, por exemplo, e que, pegando até um benchmark com a Brad, que eles utilizam na Brad, uma das coisas que mais influencia para eles é a iluminação pública. E aí, faz sentido perguntar sobre iluminação pública se a gente quer saber a satisfação do consumidor com a distribuidora, já que a distribuidora não faz nada com iluminação pública? Mas isso influencia a percepção do consumidor, né? A taxa de iluminação pública vem na fatura de energia, energia é fornecida pela distribuidora, ele não dissocia as duas coisas. Então, a gente precisa começar a perguntar sobre iluminação pública no IASC. A gente vai começar a introduzir novas perguntas no IASC. E aí a gente tem, então, módulos, o de satisfação, e principalmente esses dois aqui, o de qualidade, que eu acho que é o que vocês mais utilizam, né? Ele explica o IASC, assim, vocês podem pegar no site, por exemplo, depende da distribuidora, mas ele consegue explicar 60%, 70% e tudo. E é um desafio para nós agora, nós aumentarmos essa explicabilidade do IASC. Né? A gente entende satisfação, a satisfação não vai mexer, tá? A satisfação ela é medida de uma outra forma. O modelo explicativo tem que ser feito de uma forma aprimorada, de forma a aumentar o tanto que conseguimos explicar disso. Agora, aqui, foi de novo, né, o Rueli que estava falando desse gráfico aqui, o que, que acontece? Por exemplo, manifestações na ANEEL e serviços solicitados. Quando você pega coisas que são completamente díspares, né, completamente distantes da medida de satisfação em si, mas você coloca junto, o que, que você vê? Por exemplo, aqui, reclamações e aqui o número de serviço. Como é que está o primeiro lugar no IASC? Né? Que foi, eu esqueço sempre quem foi, Léo. Copel. Copel, lá em cima, número de serviços solicitados, poucas manifestações. Né? Então, olha como o IASC, ele reflete essa percepção e ele mostra, ele consegue fazer um retrato muito completo da área de concessão. Essas aqui, olha as posições que essas aqui estão, que reclamam mais, que tem um grande número de serviço, grande número de reclamações, pequeno número de serviço, mas um grande número de reclamações a respeito desse serviço. E o serviço, tá, e o serviço ele não é, não é só serviço que está no IASC, né? Você tem serviço, você tem qualidade de fornecimento, você tem vários outros aspectos. Então, o IASC, ele vai ser... Tem como você passar para mim, por favor? Oh, que a satisfação do evento está diminuindo. Você consegue passar mais um slide, por favor? Vê se consegue passar. Nesse ponto, assim, o que nós queríamos passar com essa parte do IASC, primeiro
eu tenho pouco tempo aqui, a teoria por trás do IASC, o número de variáveis envolvidas no IASC é enorme. Cada uma dessas variáveis, ela pode ser utilizada de forma, pode e deve ser utilizada de forma independente. Nós temos satisfação com atendimento, satisfação com serviço, satisfação com prazo, né, com a resolução dada pelas distribuidoras em relação àquilo. Voltando ao caso, por exemplo, tem um caso engraçado da CELG, a época da CELG ainda, 2 anos atrás, o IASC que saiu tinha uma alta satisfação com o atendimento da CELG e uma baixíssima satisfação com a solução dada pela CELG. E eu fiquei brincando com o pessoal, falei, você deve chegar lá, o pessoal dá um pão de queijo, conversa, conta caso e fala, vai embora que eu não vou resolver. Né? Então, o atendimento foi ótimo, a solução com o serviço foi péssima. E a hora que você vai, você pega esses insights e começa a fazer essas comparações... Está conseguindo passar? Eu queria mostrar só um mapa aqui de... Travou o bicho. Tá joia. Isso. Então, assim como ontem eu mostrei como é que você faz algumas investigações a partir de dados, essas investigações a partir do IASC, vou ter que pular aqui, acabou o tempo, nós estamos começando a fazer. E nós estamos construindo, junto com o georreferenciamento da ANEEL, algumas camadas, onde nós vamos ter, por exemplo, por município, por conjunto, a gente, por exemplo, colore aquele conjunto de acordo com o nível de serviço. E aí você coloca quantidade de reclamação e coloca, como aqui, por exemplo, né, as notas do IASC, elas são georreferenciadas e elas vão ficar aqui e elas representam toda essa área. Então, o desafio nosso, a partir de agora, é usar esses dados, junto com os dados da ANEEL, e construir um modelo preditivo que chegue a um valor maior do que o atual. Se hoje a gente consegue explicar 60%, 70% da satisfação com o consumidor, nós precisamos de duas coisas com o IASC. Primeiro, aumentar essa previsibilidade. E isso a gente faz aumentando as perguntas que a gente faz. Né? Então, esse é um modelo. Agora, esse modelo é com as perguntas do próprio IASC. Como política de indução de comportamento, um dos grandes passos que a gente pode dar é utilizar os indicadores técnicos de cada área, compreender como eles afetam a satisfação do consumidor naquela área. Uma vez que a gente consiga construir esse modelo matemático, esse modelo preditivo, nós vamos ter um poder de fogo muito maior junto às distribuidoras. Porque, no momento, como a gente não explica tanto, é um pouco complicado você dizer, olha, tem que aumentar a sua satisfação. Com o quê? E a gente tem um simulador onde você consegue mexer com essas variáveis e medir um determinado impacto. Mas, como reguladores, e como nós temos regras, temos normas e temos indicadores regulados, qual que seria o objetivo, o melhor objetivo, digamos? Conseguir mostrar para a distribuidora como a melhora em um indicador X tem um impacto Y mensurável na satisfação do consumidor. Uma vez que essa satisfação afeta a tarifa, e essa medir como isso afeta a tarifa, a gente pode levar a investimentos nessas áreas. A outra parte seria a utilização de políticas de indução de comportamento na linha da economia comportamental. Dividir o IASC em pequenos prêmios, por exemplo, quem é a melhor em atendimento, quem é a melhor em solução dada, né? E começar a dar publicidade a esse tipo de atitude com o consumidor. Isso talvez junto a conselho de consumidores, talvez até PROCON, imprensa e etc., começar a jogar luz nisso. Tá? Então, não vai dar tempo, a menina já me deu um puxão de orelha de 5 minutos ali, né? Então, não atrasar mais, mas nós temos, então, na página da ANEEL e na página da SMA, relatórios completos do IASC e um dashboard onde você pode medir cada uma dessas variáveis e comparar ao longo dos anos. E ao longo do tempo, vamos começar a divulgar onde estão esses serviços, para que vocês possam, em cada distribuidora, verificar como está a distribuidora nesses vários aspectos, comparados aos indicadores que nós temos. E essas discrepâncias e os outliers,
os problemas e tudo, a gente conta com vocês para nos ajudar, não só a resolver, mas a perguntar também. O que está acontecendo? Por que a discrepância? Vendo o Brandi chegando ali, Brandinho é um que fala assim, pô, esse ASC, a C3E está com 70% de satisfação e está perdendo a concessão, como é que pode? Não sei, o modelo explica uma parte. E nessa parte, a satisfação é grande com a C3E em vários aspectos. Nos aspectos que a gente sabe que é complicado, ela realmente está ruim, mas os outros compensam. O que é isso? É história? É cultura? Esse tipo de pergunta, esse tipo de compreensão do que está acontecendo naquela área, eu acho que é um dos deveres nossos antes de começar a regular e começar a agir nessas áreas de concessão. Ok, gente, obrigado. Foi ótimo estar com vocês. Boa viagem. Boa tarde a todos. Acho que vai colocar a apresentação ainda. Então, só para começar a falar alguma coisa, quando foi passada a encomenda para a gente fazer essa apresentação, eu fiquei assim, muito na dúvida do que mostrar e tudo. Uma ideia inicial foi falar sobre a nova regulamentação que vai substituir a 63, né? Mas essa regulamentação ainda está, a gente não tem muita previsão ainda, então não seria muito bom, né? E aí quem deu essa ideia foi o Sérgio. O Sérgio trabalhou bastante com as agências também, né? Falou, olha, trata alguma coisa sobre padronização, tal, é importante padronização nesse ponto do processo, né? Então, esse é o tema, a importância da padronização. O fato da gente estar apresentando aqui no final do evento não é à toa, né? Nosso grupo, de fato, ele está no final da pirâmide, né? Ou seja, depois que passou toda a análise, monitoramento, fez toda aquela possibilidade da empresa se autorregularizar, quando não dá certo, aí que entra a parte do processo sancionador, né? Então, vamos lá. Inicialmente, aqui os tópicos da apresentação, vou falar apenas um slide sobre o nosso grupo, né, uma contextualização, apresentar alguns números do processo punitivo da SFE, e aí vou entrar em alguns aspectos de padronização, que a gente acha importante. Aí, falar sobre relatório de fiscalização. Aí, nessa parte de relatório de fiscalização, o nosso grupo, quer dizer, não tem competência assim, para entrar muito no detalhe, então, vou passar alguns aspectos que a gente acha importante, né? E aí vou falar depois sobre auto de infração, análise do pedido de reconsideração. Então, os esforços que nós temos feito nesse sentido de padronizar cada vez mais nossos documentos. E, por fim, alguns resultados que nós temos alcançado e trabalhos futuros nesse assunto, né? Então, o grupo de instrução do processo decisório, a gente atua nos segmentos de distribuição e transmissão de energia. E o nosso processo ele começa com o recebimento dos fiscais, né, no caso da distribuição, da minuta da exposição de motivos por auto de infração. No caso da transmissão, a gente já recebe uma coisa mais resumida, um documento que a gente até chama de arrazoado. Né, que é, esses dois documentos, essa fase, esse documento escrito, formal, do fiscal, ele representa assim, a opinião do fiscal sobre a manifestação da empresa, né? E aí, então, seria que, né, a partir desse ponto, né, a gente analisa tudo, também coloca nossas contribuições, apresenta para o superintendente e emite, aí no caso, o auto de infração. Se for termo de arquivamento, o processo já, a gente emite o termo de arquivamento, o processo já morre aqui, nesse ponto. E aí, quando a empresa entra com recurso ao auto de infração, aí já cai direto para o nosso grupo. A gente já faz a minuta, já faz toda a parte de análise do recurso, e manda o processo adiante. Eu coloquei aqui a Procuradoria Federal, porque hoje tem uma orientação na agência de que todo processo sancionador deve passar pela Procuradoria. Então, sempre está tendo análise jurídica, né? E aí, vez ou outra, eles pedem subsídios para a gente, esclarecimentos, aquela coisa toda. E aí, por fim, tem a nossa diretoria, né, que seria a última instância administrativa. Também nós temos uma participação de esclarecimentos juntos aos assessores.
Tem muita reunião que os agentes pedem também com a diretoria, que a gente participa dessas reuniões também para tentar esclarecer o nosso ponto de vista. E, nesse âmbito aqui da diretoria, a gente, o nosso grupo que acompanha as reuniões públicas, ordinárias, e buscamos fazer toda a sistematização das pautas, não conformidades mantidas, determinações, aquela coisa toda, né? Então, a gente tem feito esforço nesse sentido também. Então, aqui, alguns números do nosso processo sancionador. Veja que, de 2015, né, até 2019, aqui nós temos... você vê que termos de notificação e termos de arquivamento, né? Vejam que, em 2015, foram mais de 200 termos de notificação. Ou seja, estava naquela forma antiga de trabalhar. E aí sofreu uma grande redução já em 2016, que foi quando foi implantada a fiscalização responsiva. Esse número depois caiu um pouco em 2017. Em 2018 se manteve, né? E aqui, com relação aos autos de infração, né, e recurso, vejam que em 2015 foram mais de 120 autos de infração, e aí aqui foi caindo linearmente, né? 2016, aproximadamente 100, 2017, 70, e aqui em 2018, acho que foram 43 autos de infração. Veja que teve uma redução, uma escadinha, né? E aí guardem esse número aqui, ó, 2015, 130 autos de infração, 2017, aqui 70, né? Mais ou menos metade do número, né? Então, aqui alguns outros números. Vejam aqui, com relação às multas aplicadas pela SFE, aqui não estou entrando no mérito se essas multas já foram ou não chanceladas pela diretoria, que é multas aplicadas na superintendência, auto de infração. Apesar do grande número de auto de infração lá em 2015 até 2016, a gente reduziu bastante a quantidade de auto de infração, mas o valor pecuniário das multas ele fez foi aumentar, né? Ou seja, em 2017 tivemos aí aproximadamente 190 milhões em multas aplicadas, 2018 aproximadamente 150 milhões. Né? E aí o que explica isso? A diminuição do número do auto de infração está bem relacionada à mudança da forma de fiscalizar. A questão das multas aumentarem, conceitualmente, a gente não tinha uma expectativa de que na nova forma de fiscalizar, de que fosse diminuir as multas. Não, porque quando for multado, as multas devem ser exemplares. Só que, assim, como o Giacomo falou, aqui, o ciclo o PDCA não fechou ainda. Então, não é bem assim que essas multas, não é que representam esse fechamento do ciclo ainda, né? Acho que o que explica são, assim, principalmente o segmento de distribuição que pesou aqui. São multas, muitas multas do processo de ICI, né, de indicadores de continuidade, que dão multas elevadas. Aí, essa parte das multas de ICI, isso aí são, assim, eu acho que mesmo na nova forma de fiscalizar, essas fiscalizações tradicionais vão continuar ocorrendo, né? Porque o ICI ele é um input para fiscalização, para monitoramento, né? Quer dizer, os indicadores, né? Ou seja, então a gente precisa apurar para ver se as empresas estão fazendo corretamente. Então, uma coisa interessante. E, além disso, tivemos aqui em 2017, 2018, alguns processos bem pesados. Né? Eu me lembro aqui o processo da Light, de aquelas explosões de bueiros, que levou até a óbito de pessoas. Teve o processo da Eletropaulo, de o pessoal veio toda a ouvidoria da Eletropaulo, tal, foi um processo também bem pesado. E teve processo também na Light de TOI, né, de irregularidades, que também foi um processo assim, que deu multa elevada. Né? Então, esses fatores que explicam. E aí aqui eu mostro também um quadro aqui ao lado. Aqui é o seguinte, são os autos de infração julgados pela diretoria da agência. Essa quantidade está em azul aqui, né? Número de autos de infração julgado por ano. E na cor laranja, a quantidade de autos de infração que foram modificados pela diretoria. Essa linha vermelha, ela mostra essa proporção do número de processos que foram alterados pelo número total, né? Aí veja que houve uma diminuição também significativa. O eixo aqui, essa linha vermelha, está nessa escala, né? Então, vejam que em 2015, aproximadamente metade aqui dos nossos processos sofriam alterações pela diretoria. Esse número foi caindo. Em 2018, apenas
12% foram alterados, né? Claro que assim, a diretoria é outra instância administrativa, assim, é salutar que haja, de fato, uma nova apreciação do processo, mas isso representa que a superintendência é mais alinhada com o pensamento dos diretores. Né? Questão interessante. Então, vou começar a falar agora sobre o mérito da padronização em si. Né? Com relação ao relatório de fiscalização, aí o recado que a gente queria dar é que esse documento, o relatório de fiscalização, é o documento mais importante do processo. Né? É a peça inicial, que deve estar bem, assim, o mais completa possível, o mais evidenciado possível. Se o relatório não está bom, então o processo todo não vai caminhar bem. Né? Ele depende desse documento. E aí as constatações devem ser sempre bem evidenciadas. E aí eu coloquei uma recomendação aqui, que é mais termo de organização, que às vezes a gente vê uma constatação muito grande com uma série de não conformidades vinculadas. Né? Isso aí às vezes causa uma confusão. O ideal é, sempre que possível, tentar fazer uma constatação para cada não conformidade, porque fica mais claro. Né? E outra coisa, as não conformidades devem ser extremamente claras. Né? Às vezes a gente pega um processo aqui no nosso grupo, que a gente lê a não conformidade e não sabe o que é. Assim, às vezes fala assim, descumprimento do contrato de concessão. Tal. Vamos ver o que é isso. Aí tem que ver na constatação, não fica claro. Então, é uma questão que tem que estar bem, bem clara mesmo. E outra coisa, um recado que eu queria dar, é que todas as informações devem estar no processo. Né? Aqui, eu não sei bem como funciona na agência estadual, mas na SFE, nosso processo já está todo digitalizado e tal. E aí tem vezes, eu tenho deparado com isso, que a gente vai analisar algum recurso do agente já lá na frente, que a gente precisa pegar notas da fiscalização, planilhas, aquela coisa toda, e isso não está no processo. Sabe? Isso, então, é um problema sério, né? Porque o processo pode ter se até questionado. Né? Mas, ou seja, é importante que esteja lá em anexo, todas as informações devem estar lá. Né? Certo. Então, falar agora um pouco sobre a padronização da exposição de motivos. Né? A gente fez um primeiro esforço muito grande, esse quadro que eu coloquei aqui, padronização geral, que é o esqueleto da exposição de motivos do AI, como deve ser feito. A gente trabalhou no esqueleto, que eu vou mostrar aqui como ficou o documento. Né? E aí, a exposição de motivos por auto de infração é basicamente duas partes. Né? Uma parte de rebatimento de argumentações da empresa e a outra segunda parte é a questão da dosimetria. Tá certo? Então, deixa eu mostrar para vocês esses documentos aqui. A questão da padronização do esqueleto do documento. Né? Então, aqui hoje, todos os nossos autos de infração têm essa mesma cara. Né? E aqui, o mais importante desse documento foi o núcleo, né? Essa padronização que a gente criou. Ou seja, sempre quando a gente vai começar a análise, a gente começa já no primeiro item falando o que é a não conformidade. Então, a não conformidade refere-se a... Aí fala exatamente o que é. Aí, no parágrafo seguinte, a gente coloca... Em sua manifestação, a concessionária reportou... Aí colocamos em tópicos os argumentos da concessionária. Por fim, rebatemos cada um desses argumentos, né, de forma itemizada também, e temos aqui a conclusão. Né. Esse foi o principal contribuição desse esqueleto aqui no nosso documento. Mas também... padronizamos todo o restante, acho que os senhores conhecem. Então, vamos lá. Com relação aqui aos rebatimentos, então, isso aqui é o seguinte, são esforços que nós temos feito, principalmente assim, de criar súmulas, né, de rebatimentos de argumentações padrões das concessionárias. Né? Então, trouxe aqui dois exemplos para vocês, de um trabalho que nós fizemos para fiscalização comercial e para fiscalização de ICI. Né? Então, o que mostrar de ICI? Ele está... Vamos ver se vai abrir aqui. Eu acho que não vai abrir, não, hein? Ah, tem. É. Certo. Então, assim, essa... planilha é muito básica, é um banco de dados de argumentações, de rebatimento de argumentações. Né? Então, temos aqui uma descrição da não conformidade, a empresa, aqui para a gente ter a referência,
um resumo da manifestação e o rebatimento da SFE, né, no caso. Então, se eu pegar algum exemplo aqui, ó, aqui a não conformidade foi não realização correta dos expurgos de interrupção de dias críticos. E a empresa relata que foram coisas de caso fortuito, força maior e tal, e a gente tem um rebatimento que temos usado muito interessante para tratar essa questão, né? É que, acho que não cabe ler agora, mas essa planilha, acho que tem uns 80 aqui rebatimentos nesse sentido. Ou seja, quando a empresa entra com algo parecido, a gente já está pronto aí a forma como tratar, né? Então, certo. Então, vemos essa parte. Com relação à dosimetria, também trouxe aqui alguns documentos. Nós fizemos, recentemente, a padronização da dosimetria de ICI. Acho que até foi mandado para os senhores. E esse aqui é a forma, o ideal de se chegar para cada tipo de fiscalização, né? Uma padronização para cada tipo de não conformidade, né? Aí, que foi padronizado tanto a motivação dos quesitos, né? Gravidade, danos, abrangência, tudo, quanto os valores também dos condicionantes, né? Ou seja, para cada tipo de não conformidade fizemos a padronização, então isso facilita muito o nosso trabalho. Para os outros tipos de fiscalização, nós não temos esse documento ainda, fechado, padronizado, mas nós temos um meio termo, né, que estamos trabalhando, que é assim, um histórico de penalidades aplicadas pela SFE. Né? Aí, por exemplo, aqui na parte comercial, fizemos um banco aqui de histórico de penalidades aplicadas. Né? Aqui de comercial tem, não sei, vamos dizer, são muitas multas que nós já aplicamos. E aí levantamos tudo isso, né, e fizemos aqui, ó, o que a SFE aplicou, né, qual foi a decisão da SFE pra, em cada desses casos antigos. Né? Aí até me lembrei agora, que tem acontecido muito assim, que as empresas, depois do SICnet ter ficado disponível na internet e os nossos processos são todos públicos, as empresas têm mais conhecimento do que nós fizemos do que a gente mesmo. Né? Então, teve um processo da AGR que foi até julgado, sem ser nessa terça, na anterior, que a empresa foi na sustentação oral e aí a fiscalização foi de der e fer, né? E a principal não conformidade, que é aquela que a gente fala o seguinte, olha, a empresa está anotando reclamações procedentes, ela está anotando como improcedentes. Então, essa não conformidade, ela trouxe um precedente de um caso bem específico da Light, que a gente deu uma advertência. E aí mostrou, ó, também quero levar uma advertência aqui. E aí, nesse caso específico, o voto lá do relator, do Sandoval, ficou muito bom e não deu mais discussão, mas poderia ser uma fragilidade. E, assim, isso é ruim, porque nós temos também vários casos que a SFE multou por isso, por esse mesmo motivo, né? Então, a gente tem que ter esse cuidado de tomar decisões coerentes, padronizadas, tal. Esse histórico de não conformidades ajuda nisso. Quando a gente vai tomar uma decisão sobre alguma não conformidade, a gente pode filtrar aqui e ver quais foram as nossas decisões no passado, né? Então, é isso. E, com base nesse histórico, a gente consegue fazer também as padronizações, como no caso do ICI, né? Então, vamos lá para a APR, né? Aqui também fizemos um esqueleto geral, que eu acho que não vale a pena abrir. Fizemos uma padronização do documento, como deve ser feito. E temos também aqui um banco de rebatimentos de argumentações, já assim, bem, que são muito comuns nessa fase de recurso, de análise de recurso, né? Que é quando a empresa fala, por exemplo, ah, você não cumpriu lá os 45 dias para emitir o auto de infração, aí temos o rebatimento. Ah, parcela A, parcela B, no faturamento, questão de sanções irrecorríveis questionadas na justiça, fala que não tem que contabilizar. Então, temos aqui também um banco grande também de contra-argumentações nesse sentido. Tudo isso nos ajuda a ter decisões mais coerentes, né? E aí eu trouxe aqui seria no caso um parêntese sobre essa análise toda, que é o recado o seguinte, a gente deve ter a flexibilidade também, que é muito salutar, para tratar os casos excepcionais de forma específica, né? E aí eu trouxe a analogia no caso do capacete. O capacete, ele não pode ser rígido como ferro, que não vai cumprir seu objetivo
propagar o impacto, né? não vai ser bom. Mas também não pode ser de espuma, né? Porque, no caso, também não vai proteger nada. Ou seja, tem que ter uma flexibilidade. E aí, a gente não pode ser também escravo dos nossos padrões. Ou seja, casos específicos, tal, a gente trata de forma excepcional. Aí eu estou lembrando aqui de um caso da C3E-GT, que foi uma fiscalização do pessoal de transmissão, que fiscalizou toda a carteira de obras da empresa, e deram 49 não conformidades. Né? Se a gente fosse tratar do documento do mesmo jeito, foi aplicada multa para cada uma das não conformidades, mas a gente precisou fazer um formato diferente para o documento. Né? Ou seja, a gente tem que ter essa abertura também. E, além disso, às vezes a gente faz uma padronização, uma dosimetria, a gente pode mudar isso, é dinâmico, né? Quando a gente muda alguma decisão, alguma definição dessas, ela vale dali para frente. A gente não vai retroagir, até tem uma lei que fala que é vedada a aplicação retroativa desse tipo de mudança. Ou seja, o recado é, nós não somos aqui escravos também dos padrões. Né? Então, eu trouxe aqui alguns resultados interessantes de todo esse esforço, né? Que vejam aqui o nosso estoque, assim, isso só no nosso grupo, estoque de processos punitivos, que é termo de notificação pendentes e recursos pendentes de análise. Né? A gente saiu aqui em janeiro de 2017 com aqui mais de 100 documentos pendentes, isso foi caindo, fomos tratando o passivo, e aí hoje nós temos 20, né? Deu uma subida aqui, que a gente está em alerta, né? Mas hoje temos 20, ou seja, já reduziu bastante o número de processos passivos aí. E, além disso, tem um indicador estratégico da nossa diretoria, que começou a valer, se não me engano, em 2017, que é o seguinte, a diretoria determinou, por um indicador estratégico, que todas as superintendências de fiscalização devem cumprir o prazo de emissão de auto de infração ou termo de arquivamento, no máximo em 140 dias após a emissão do TN. Né? Ou seja, ela quer que 100% dos nossos processos, sejam dos nossos AIs e TAs, sejam emitidos em até 140 dias da emissão do TN. E aí, historicamente, a SFE estava com um valor de 40% desse indicador. Né? Ficava variando, 38%, 42%, tal, historicamente. Apenas 40% desses nossos documentos eram emitidos no prazo. E aí fizemos todo esse esforço. No primeiro trimestre desse ano, já atingimos o valor de 87,5% dos documentos emitidos no prazo. E, nesse segundo trimestre, claro que estamos apenas no primeiro mês do segundo trimestre, a gente está cumprindo tudo e a nossa expectativa é que vamos cumprir 100% dos prazos aí. Então, aqui, com relação aos trabalhos futuros, eu citei aqui três questões importantes, que é a implantação da nova regulamentação de penalidades, isso aí vai mudar completamente a nossa forma de trabalhar o processo sancionador. Né? Vamos ter que fazer um esforço grande de estudar, de implantar, com certeza nós vamos nos encontrar para conversar sobre isso. E aí também essa questão aí importante da evolução da padronização de rebatimentos, de argumentos, né? E de dosimetrias, né? Quanto mais conseguimos avançar aqui nesse capítulo, vai nos ajudar mais, nossos processos vão ficar mais robustos, né? Mais coerentes. E também uma questão importante é criar uma rotina de feedback aos fiscais e também aos demais grupos da SFE, né? Monitoramento, análise, das nossas impressões, né? Do que a gente... Porque, estando na ponta do processo, a gente tem também, acho que tem muito a contribuir com os fiscais em termos de feedbacks. Olha, relatório, esse tipo de evidência, tal, feedbacks para os fiscais de maneira ampla. Né? Então, é isso. Bom, a gente passou aí os três dias conversando muito sobre o novo modelo de fiscalização, que já não está mais tão novo, mas a gente vê que continua novo. Né? A gente conversou muito sobre fiscalizações, os relatórios, os planos de melhorias que viraram planos de resultados. A gente conversou sobre dosimetria, sobre como a gente tem que tratar o processo punitivo por completo.
A gente teve uma apresentação do Gustavo Mangueira muito boa, que vai fazer, inclusive, o gancho aí para essa minha apresentação, que é não conformidades recorrentes e acompanhamento de regularização. Vocês lembram, na apresentação dele, ele deu exemplo, né, de que, quando passaram a cobrar uma multa dos pais por atrasarem e levar seus filhos para a creche, começou a aumentar o número de atrasos, porque pagaram a multa e acreditaram que estavam com aval para chegar atrasado. E a gente tem percebido que isso pode estar acontecendo também com as nossas fiscalizações. A gente tem discutido aqui muito, e muita gente pedindo mais fiscalização, o que que a gente vai fazer agora depois do plano de resultados, qual é o próximo passo, mas a gente, eu acho que nunca deu muita atenção para o último passo, que é depois que a gente aplicou a penalidade, que ela passou pela diretoria, foi mantida, e a distribuidora pagou a multa, o que aconteceu? Ela corrigiu? Ela regularizou? Os mais antigos aí vão lembrar que, na época do CIGEFIS 1, já, quando a gente ia cadastrar uma não conformidade, tinha lá prazo para regularização, né? Quanto tempo a empresa vai regularizar? 180, as pessoas acabavam colocando meio pro forma, 30 dias, 90 dias, porque, no final, a gente acabava nunca retornando para verificar se a empresa realmente corrigiu aquela não conformidade, que a gente verificou que realmente acontecia. Pagou a penalidade, pagou a multa, recorreu, entrou na justiça, seja o que for, mas a gente não conseguiu verificar, a gente não voltou o processo para verificar se realmente tinha acontecido a regularização. E, pensando nisso, com essa preocupação, e eu e o Giacomo conversamos bastante, inclusive o Giacomo já deu um spoilerzinho para vocês, que vai ter, com certeza, aí um produto para esse tema, né, para as agências poderem trabalhar em cima desse tema também, deve ter, né, a gente está pensando aí que os produtos já foram fechados no começo do ano, o Fabrício já me disse que no meio do ano pode ter uma possibilidade de a gente fazer alguma alteração, se tiver, a gente com certeza vai colocar, mas é um ponto muito importante. Com a ajuda do GIPD, principalmente com o trabalho lá do nosso estagiário e do Thompson, o Thiago também ajudou bastante, a gente fez um levantamento de todas as decisões de diretoria, todas as nossas fiscalizações que tiveram decisão da diretoria nos dois anos anteriores, 2017 e 2018. Aí a gente verificou que foram mantidas não conformidades de 11 fiscalizações comerciais, 4 fiscalizações de nível de tensão, 6 de CI, 2 técnicas, 1 teleatendimento e 1 de indicadores de segurança, inadimplência de envio dos indicadores de segurança para o Indiqual. Essa foi uma demanda da SRD, que a empresa estava inadimplente. Até foi retirada da planilha que o Thompson apresentou para a gente, agora há pouco, esse quantitativo de não conformidades. A gente fez o levantamento, esse aqui, a gente encontrou 109 não conformidades que foram mantidas pela diretoria em fiscalizações comerciais, 21 em nível de tensão, 19 em indicadores de continuidade, 9 na técnica e 1 lá de teleatendimento e essa da inadimplência. Quando a gente foi fazer esse filtro e entender melhor quais as não conformidades foram por cada tipo de fiscalização, a gente percebeu que, primeiro, uma das primeiras coisas que nós percebemos, como as fiscalizações começaram lá de trás, são fiscalizações já antigas, de 2013, 2014, que era no nosso modelo de fiscalizar anterior, a gente olhava muito detalhe numa fiscalização só. E não é nem detalhe, porque hoje a gente até aprofunda mais. Mas a gente, numa fiscalização comercial, a gente via tantos pontos, tantas não conformidades, que você vê a lista de não conformidades de uma fiscalização comercial completa como é enorme. Isso foram as mantidas. Imagine as que não foram mantidas pela diretoria, né? Algumas de pouca... a de cima? Qual que põe o... A luzinha.
Ótimo, obrigada. A gente vê que teve poucas, mas aqui, de prazos de serviços comerciais, a gente tem 25 não conformidades. Ou seja, fiscalizações que aconteceram de 2013 e praticamente até 2015, que 17 foi uma só, tinha problema de prazo de serviço. E qual é o maior número de reclamações hoje nas ouvidorias da ANEEL e da própria distribuidora? Prazo. Ou seja, a gente multou, elas pagaram as multas e o problema continua ali, com prazo. Então, esse trabalho para a gente fazer, voltar e cobrar da distribuidora, ele é muito importante para ter essa... É a mesma coisa que foram faladas nas outras apresentações, da empresa se sentir fiscalizada, ela sentir que estão olhando para aquilo que ela precisa corrigir, aquelas não conformidades. A gente fez o mesmo trabalho para a fiscalização... Aqui eu só separei um pouco melhor para a gente enxergar, porque aqui estava difícil de enxergar, né? Mas você vê, ó, TOE... A gente continua com os mesmos problemas e o pior, que são nas mesmas distribuidoras. Não listei aqui as distribuidoras, mas são as mesmas, né? E outro problema que a gente verificou fazendo esse levantamento e que a gente viu que a gente já melhorou muito é com relação ao que o Thompson acabou de falar, para a gente caracterizar e até explicitar melhor na não conformidade o que foi realmente apenado, o que está irregular. Quando foi feito esse levantamento e a gente começou a verificar, fazer um resumo, a gente viu que, por exemplo, compensação de serviços. Nessas cinco, eram cinco maneiras diferentes de escrever que era compensação de serviços. Para todas, a gente teve essa dificuldade na fiscalização, que seria, para mim, a mais básica, que todo mundo ia escrever igual? Não. Tinha várias maneiras de se escrever isso. E algumas vezes nem estava muito bem escrito. Estava só lá, a empresa não cumpriu com o item tal da resolução. Mas quando eu comecei a fazer análise das mais antigas para as mais recentes, eu já verifiquei que isso já tem melhorado bastante. Não sei se é a prática, não sei se foi o nosso novo procedimento com de produtos, né, que passa por uma revisão, passa por uma análise aqui da CFE, então acaba que todo mundo começa a padronizar. A gente teve muito trabalho de padronização aqui. Isso foi um ponto que melhorou bastante, mas tem que melhorar muito ainda. E outra coisa que eu acredito que vai melhorar bastante, principalmente com fiscalização comercial, é que muito provavelmente não faremos mais fiscalizações comerciais abrangentes. Porque o caminho que está seguindo agora com a nossa análise, com monitoramento, com análise, a gente não olha todos os temas da parte comercial da distribuidora, que é um mundo, era uma dificuldade tremenda. Muitas vezes problemas passavam batidos, porque a gente tinha um tamanho de trabalho para fazer, uma imensidão de dados para analisar, e não tinha tempo para fazer isso. Às vezes não tinha a disponibilidade do tempo para trabalhar naqueles dados. Hoje, como a gente está tratando hoje, vai ser muito mais simples, mais padronizado, e a gente vai poder olhar com mais qualidade esses dados. Por quê? A gente começa a fazer agora a análise dos prazos de serviço. Então, teoricamente, aqui a gente vai ter um monitoramento específico para isso, análise específica, plano específico, e provavelmente, se não cumprirem, fiscalizações específicas, ou inspeções de campo para análise também. Então, cada um desses temas, ressarcimento de danos, a gente vai ter fiscalizações, análises específicas para esses pontos. Então, isso já vai facilitar bastante o nosso trabalho, tanto de análise de dados, como da fiscalização em si. Só por segregar esses temas, conseguir coordenar eles em blocos, que sejam até agora, nesse novo projeto da parte de atendimento presencial, teleatendimento, a gente juntando, separando. Eu acredito que a gente vai ter que repensar também aí Derifare, porque o Derifare está muito ligado com o atendimento telefônico, que a gente também faz. A gente sabe que tem nossas fiscalizações de teleatendimento, que não são efetivas para a gente verificar o bom atendimento ao consumidor. A gente está repensando isso também, mas isso vai para a parte da fiscalização em si, como um todo, né? Monitoramento, análise, facilita bastante a gente segregar por temas mesmo, porque fiscalização
comercial e fiscalização técnica, a gente sabe o trabalho que dava e, às vezes, a falta de efetividade, né? A gente levantou também as de CNT. CNT, a gente sabe que teve lá 2011, 2012 e 2013 foi juntas, porque a gente pulou um ano, né? Era para ser bianual. Esse aqui, que eu estou mostrando o ano, é o ano base, tá? É o ano que foi fiscalizado, mas elas foram votadas em 17 e 18, mantidas em 17 e 18. Tá? Então, muitas ainda vão vir aí dos últimos anos que a gente tem fiscalizado. Menos, por causa do nossa nova metodologia, né? Mas vem o trabalho ainda vai ser grande dessa parte, que a gente vai ter que fazer essas análises das não conformidades mantidas. Para a ICI, ela é um pouco mais fácil da gente segregar por tipos de não conformidade. Você vê assim que compensação, a gente agregou compensação, mas a gente sabe que compensação pode ser no cálculo, pode ser no prazo, pode ser de pagar de forma errada, né, na data errada, de não compensar o consumidor. Mas hoje a gente já está no nosso procedimento novo juntando isso. Então, eu achei mais coerente a gente fazer essa análise toda agregando esses temas, né? Tem de apuração, aí você vê, quando você começa a analisar melhor o resultado das fiscalizações, que geralmente a gente não faz isso, né? Você começa a perceber qual é o problema com o indicador de continuidade. É a apuração dos indicadores individuais. Compensação, às vezes pega um negócio de pagar, compensar atrasado, mas dificilmente, eu acho que vocês devem ter percebido isso nas fiscalizações de vocês, dificilmente a distribuidora deixa de compensar. Às vezes ela atrasa um pouco, o percentual é muito baixo de deixar de compensar. Geralmente ela atrasa, ela compensa errado, mas é poucos os casos que deixam de compensar, né? Mas o grande maior problema e que afeta mais a nossa fiscalização é a apuração dos indicadores individuais. E outra coisa, a apuração dos indicadores individuais, ela vai afetar diretamente a compensação. Se ela errou no indicador, ela vai errar na compensação. Então, nem esse ponto a gente pode deixar passar, a gente tem que voltar e revisitar mesmo. Fizemos o levantamento da técnica. Técnica, a gente percebeu o quê? Olha que dado interessante. Fiscalização técnica, a gente também via várias coisas. Um monte de não conformidades, vários pontos. Mas o que acabou sendo mantido pela diretoria? Manutenção. Então, qual é o grande problema que a gente percebeu nos últimos anos nas distribuidoras, que foi essas fiscalizações 2013 e 2015? O problema estava na manutenção. E o que a gente vê hoje, o grande problema nas distribuidoras, quando a gente vai fazer o plano de melhorias? Manutenção. A falta de investimento em manutenção. Então, já apontado há muito tempo, tem sido apontado isso como não conformidade, tem sido as distribuidoras sabem do problema dela, a gente sabe, e a gente não foi verificar se ela realmente estava cumprindo ou não. Esse trabalho, ele precisa ser realizado, esses dados, eles são só dados da SFE. Esse levantamento, vocês vão precisar fazer cada um na sua agência, para verificar quais são as não conformidades que foram mantidas. A gente tem as informações aqui na ANEEL dos processos que chegaram até a ANEEL, mas a gente sabe que tem muitos processos que eles terminam dentro da própria agência. Então, todo esse levantamento vai ser necessário ser realizado para poder fazer esse trabalho. Como que ele é feito aqui? Esse slide foi bem o Thompson que me ajudou a fazer, porque é o trabalho do GIPD hoje. O GIPD, apesar dele ter colocado ali no slide dele aqueles passos todos dele lá, ele terminou na decisão da diretoria, mas não termina na decisão da diretoria, né? Eles acompanham as reuniões, o GIPD acompanha, ele anota, faz uma anotação, faz uma relação das não conformidades e das determinações mantidas, e vai passar a enviar esses dados, que é aquele feedback que o Thompson estava comentando, tanto para o monitoramento quanto para o GED e também para a análise, né? Que até faltou aqui a sigla do GAD, mas também para a análise. Por quê? Porque esse input, além da gente cobrar, acompanhar o cumprimento dessas não conformidades já mantidas, ele vai também servir de input
para as ações da análise, do acompanhamento, da fiscalização. Porque, quando a gente fez as nossas análises, a gente fez as nossas verificações de monitoramento e chegou no plano, a gente verificou quais são os problemas da distribuidora por indicadores naquele ano. E a gente não apontou e não pesou em nenhum momento se a distribuidora já tinha sido penalizada por aquilo. A gente já tinha realizado fiscalizações em algum ano anterior que ela sabia que o problema dela era aquele. Então, isso aí tem que voltar como feedback também para as áreas de monitoramento e análise. Esse trabalho, ele deve ser... A gente está pensando em retroagir esses dois anos agora, né, para cobrar. A cobrança não é vamos fiscalizar. A cobrança que deve ser feita é solicitar para a distribuidora, encaminhar um ofício para as distribuidoras, informando que o processo foi votado pela diretoria, que tais não conformidades foram mantidas e que ela tem o prazo de tantos dias, 180, depende do tipo da não conformidade, para regularizar. E que, em tanto tempo, em 180 dias, ou quando seja o período que a gente achar mais coerente, afinal de contas, a gente não coloca mais esse prazo, né? Mas a gente precisa colocar, e para que ela apresente a comprovação da regularização para a gente acompanhar, para a gente verificar se foi realizado ou não, né? É mais uma forma da gente conseguir... incentivar, né, a distribuidora a agir de forma correta e a manter os seus níveis de qualidade. Então, esse é para a última apresentação, tinha que ficar uma tarefinha para vocês. Então, a tarefa de vocês é fazer esse levantamento, tirar as conclusões de vocês para cada um, para a gente poder ter mais trabalho. Não vamos fiscalizar? Não sei. Vamos analisar. A gente acabou de assistir a palestra da Receita Federal dizendo que eles testam, a gente já quer fazer para tudo, né? Não, vamos lá e vamos fiscalizar, vamos fazer para tudo. Não é assim, gente. A gente já fez e já viu que o negócio ficou meio capengo. Então, vamos pensar com calma, vamos fazer o levantamento, vamos decidir o que vai fazer antes da gente tomar qualquer decisão precipitada. Mas o fato é, não podemos deixar de acompanhar o cumprimento e a regularização das não conformidades que foram mantidas pela distribuidora. Obrigada.